Silau TV na área! Você sabia que a natureza esconde segredos incríveis? Segredos que parecem até ficção científica? Fica comigo até o final, porque o vídeo de hoje vai te surpreender. Você sabia que as árvores se comunicam entre si? Elas trocam informações através das raízes e de fungos que ficam debaixo da terra. É como se existisse uma internet da floresta funcionando em silêncio. Agora olha essa curiosidade. Impressionante. O polvo é um dos animais mais inteligentes do planeta. Ele resolve problemas, abre potes e até foge de aquários. Cada tentáculo possui um tipo de cérebro próprio. Inacreditável, né? E essa talvez você não saiba, mais da metade do oxigênio que você respira vem do oceano, não das florestas. Os fitoplânctons produzem grande parte do oxigênio da Terra. Sem o oceano, a vida seria impossível. E olha essa última curiosidade da natureza. Borboletas se lembram do que aprenderam quando ainda eram lagartas. Mesmo depois da metamorfose, a memória permanece. A natureza é viva, inteligente e cheia de mistérios. Se você gosta desse tipo de conteúdo, curte, compartilha e segue o canal Silau TV.